dar uma volta aqui no Parque Zeca Malavaz, em Paulínia, cidade do interior do estado de São Paulo. Aproveitem para acessar o meu site aí, www.campinasdrone.com.br. Se você precisa de fotos ou vídeos aéreos, é só entrar em contato. E caso queira fazer o seu vídeo panorâmico em 360 graus, também procure por nós. Avistei aqui um passarinho que mergulhou para pescar. Vamos ver onde ele vai sair. Ah, ele saiu lá na frente. Ele mergulhou aqui nesse canto e saiu lá na frente. Olha lá, mergulhou de novo. Legal. Ele saindo. Ah, saiu lá embaixo da árvore. Ok, vou continuar. Aqui é onde nós tínhamos o passeio de pedalinhos, né? Nunca mais tivemos. Temos uma grande área verde ali para trás, onde geralmente são colocados algum palco para show de música ou algum evento específico. O Natal geralmente é feito aqui. Playground para a criançada brincar, se divertir. Uma creche que funciona durante a semana aqui dentro do Parque Zeca Malavase. Você vai fazer uma festa de aniversário para o seu filho, para algum amigo, parente, entre em contato com a gente. Esse vídeo em 360 graus é fantástico, é uma novidade. Ninguém ainda está fazendo ou produzindo isso. Nós somos um dos primeiros aqui no Brasil. E esse vídeo depois você pode assisti-lo em realidade virtual, utilizando um óculos de realidade virtual, como o Oculus Rift ou o Samsung Gear. Existe também o Google Cardboard. Você compra uma caixinha de papelão, muito barato, cerca de 30 reais, e consegue utilizar e assistir esse vídeo no seu próprio celular.
lembrando que temos equipamentos de última geração, tanto para vídeos convencionais, com gravações em 4K, quanto para imagens aéreas. Temos um drone de última geração, com também gravação de vídeo em 4K. E agora essa novidade que estou apresentando para vocês, que é a gravação de vídeo em 360 graus. Bom, pessoal, é isso aí. Eu vou ficando por aqui e espero que tenham gostado da novidade. Entrem no nosso site www.campinasdrone.com.br ou encontre-nos no Facebook como Campinas Drone e envie sua mensagem, o seu contato. Iremos retornar aí para vocês o mais breve possível. E ficamos aí para a próxima. Valeu, obrigado, até mais.